Vem mais não, vem mais não. Bom dia, gente. Bom dia. Bom dia, Ana. 5 minutos, 2 minutos antes de festejar, peraí. 2 minutos antes de festejar, peraí. Que a festa acabou, o bagulho. Não, mas eu achei muito estranha essa entrada, hein? Não, acho, não, não comprei essa história só de ser Juninho, não, hein? É, também pode ser estranho, mas vem falar pra ela. Não, é, mas foi estranho, né? Não, tudo bem. Entrado. É, foi estranho.